agora para tudo. Esse tempinho frio, esse tempinho gostoso. O Ale, coloca pra gente aqui a imagem. Coloca pra gente a imagem, só pra você ir sentindo. Olha isso aqui. Meu Deus. Isso aqui, gente, tem um nome bem bacana, né? Tem um nome bem bacana. Você delícia. Vai aprender agora a preparar uma receita de frango com pequi, mas numa versão muito cremosa, muito gostosa e com muito, muito queijo. E leva um nome gostoso, né? Chicletinho de frango com pequi. Sabe quem vai mostrar pra você? É a Cristal. Acredito que todo mundo aí em casa já chupou chiclete, né? Quem não gosta de chupar um chicletinho? Eu, particularmente, adoro chupar um chiclete. E aí, você tá achando que o prato feito de hoje vai te ensinar a fazer chiclete? Foi o que eu achei também. Mas nananina não! O chicletinho que a gente vai aprender a fazer hoje leva frango, tomate, cebola e pequi. Um típico chicletinho goiano. E quem vai ensinar a gente a fazer esse prato delicioso é o Clóvis, que tá aqui do meu lado. Que a primeira coisa que eu vou perguntar pro Clóvis é, por que chicletinho? Esse prato, ele é típico de Alagoas, né? Aí o meu professor me fez um desafio, escolher um prato de outra região e fazer ele com os ingredientes aqui de Goiás. Aí eu tive essa ideia de usar o pequi, o frango, tomate e mais duas panques aqui, que são produtos alimentícios não convencionais, né? Certo. Que é a vinagreira e a taioba. E aí, lá em Alagoas, ele é feito com camarão, com camarão, você falou? Isso. Camarão, tipicamente. Lá é chicletinho de camarão. E aí aqui ficou chicletinho de frango com pequi. Chicletinho de frango com pequi. E aí a gente vai ensinar a fazer. Você que tá em casa, pegou a caneta para anotar os ingredientes? Vou te contar tudo que você vai gastar para fazer esse chicletinho aqui. Anota aí. Para fazer o chicletinho de frango com pequi, você vai precisar de 75 gramas de cebola, azeite, 4 dentes de alho, 200 gramas de frango desfiado, 100 gramas de tomate, 100 gramas de pimentão, pimenta de cheiro a gosto, pimenta rabo de macaco, 70 gramas de azeitona, 100 gramas de molho de tomate, 100 gramas de caldo aromatizado com ervas, 150 gramas de pequi, 100 gramas de requeijão cremoso, 30 gramas de panque vinagreira, 20 gramas de panque taioba, 150 gramas de queijo para finalizar. Clóvis, ingredientes anotados, por onde que a gente começa? Vamos lá? A gente vai começar pelo azeite, né? Vamos colocar aqui um belo fio de azeite. A panela já tá quentinha, já coloca na panela quente mesmo, né? Isso. E aqui, gente, vamos entrar com a cebola. Cebolinha. Pra deixar ela dar uma dourada. Aquela douradinha básica. Como você me falou que você faz curso de culinária? Isso, eu faço um curso técnico em cozinha. É, mas você trabalha com o que originalmente? Hoje eu trabalho com motorista de aplicativo. Então vamos entrar com alho. Alho. E franguinho desfiado. O franguinho. O tomate. Tomate. Com semente e tudo? Isso, com semente e tudo. Eu gosto de perguntar os detalhes, porque depois que a gente vai fazer em casa, ele fica assim, eu ponho semente ou não ponho? Eu tiro a casca ou não tiro? Então vai tomate inteiro. É. O único que a gente vai tirar a casca vai ser o pimentão, né? Ah, tá. Então o pimentão, aqui, esse aí. Pimentão. Você tirou a casca dele? Isso. Aí agora eu vou falar pra vocês como que eu tirei a casca dele, né? Ah! Eu peguei o pimentão inteiro. Podem ver aqui que ele tá todo queimado, mas aqui ele não tá queimado, é só a pele. Aí eu queimei ele na chama do fogão, pra ele ficar bem preto assim tipo mesmo. Tipo assim, pra você espetou ele numa faca ali, isso, ficou ali na chama? Isso aqui é pra facilitar a retirada da casca e dar um gostinho de defumado no prato também. Aqui é uma pimenta de cheiro. Pimentinha de cheiro a gosto. Isso. Agora, essa aqui é uma inovação também. É a pimenta rabo de macaco. É uma punk também. Pimenta rabo de macaco. Isso. Ela é assim, ó. Deixa eu mostrar. Ela é desse jeito aqui, né? E aí você faz como? Você raspa ela assim? Isso. Pra tirar a sementinha. Olha. Esse aqui, no caso, eu tô substituindo a pimenta do reino, né? Ah, tá. Então vai a pimenta rabo de macaco.
Eita, que está dando água na boca. Azeitona. Aqui um pouquinho de caldo de tomate é feito aqui em casa mesmo. Ah, mas eu posso usar aquele da latinha normal, pode, aquele do saquinho, posso usar normal, né? Não tem problema. Quanto mais natural, melhor essa receita fica, né? Aqui também é um caldo aromatizado com ervas. E aí esse caldo você colocar ali na panela, jogar as ervas e deixar ferver, né? Deixar dar uma apurada nele. Agora o ingrediente principal. Lá vai o piqui. É o nosso piqui. Você tirou a polpa, você pegou o piqui? Tirei a polpa dele. Cozinhei e amassei, né? E se a pessoa quiser jogar o piqui com caroço aí dentro? Você acha que fica bom? Eu acho que fica, eu nunca... E tem gente que gosta de roer o caroço, né? Isso, eu não experimentei não, mas não deve ficar ruim não. Aqui, e esse aí é o requeijão? Requeijão cremoso, né? Mas o que você gosta de cozinhar, Clóvis? Ah, eu praticamente gosto de mais, eu sou mais de massa, né? Gosto muito de fazer massa. Meus, um macarrão. Macarrão, pão. Eita, delícia, hein? E agora, Clóvis? Aí aqui é mais a... Aqui, essa aqui é... A punk. É as punk, né? Que foi também um desafio ele utilizar isso aqui também que eu coloquei. Isso aqui é... Vinagreira. Essa é a vinagreira que você tá colocando. E essa? A taioba. A taioba. É taioba. Então, o prato ele é bem rápido de fazer. Bem rápido, né? Bem prático. Depois que os ingredientes já estão separados, é bem rapidinho, ele tá pronto. Clóvis, você deixou aí na panela uns 5 minutinhos fervendo, isso, dando aquela cozinhadinha, né? Isso. Tá pronto? Vai dar uma incorporada, pegar o gosto do piqui, né? Agora nós vamos fazer a montagem do prato. Que são aqui nessas vasilhinhas. Isso. Ensina aí pra gente como aí que monta aqui esse prato. E aí vai pro forno depois. Isso. E aqui eu coloco um pouquinho aqui desse recheio. Queijo. Que queijo que é esse que você tá usando? Queijo mussarela. Mussarela. Aí coloco um pouquinho de queijo. Gente, esse trem tá ficando cada vez melhor e cada vez mais goiano. Aqui mais uma. Por cima um pouquinho de queijo pra levar no forno, só pra dar uma gratinada, derreter. E tem que ser mussarela mesmo pra dar essa liga? Não, ou pode ser qualquer outro pode queijo? Pode usar outro queijo, mas ele tem que ser... Pra dar essa liga, né? Tem que ser um queijo que dá uma liga, né? Pratinhos montados, e agora? Agora nós vamos levar pro forno só pra dar uma gratinada aqui por cima no queijo. Então bota lá no forno. Tá pronto, já tá gratinou? Pronto, já. Agora, vamos tirar? Vamos tirar. Agora eu tenho que experimentar, né? Eu tenho que comer. Deixa eu tirar minha máscara aqui. Vocês entenderam? O tal do chicletinho, ó. Ó, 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 ó. Eita, que chicletinho gostoso! O gosto do piqui não ficou tão forte. Você sente o gosto do piqui, sabe que tem piqui, é o queijinho, né, bem gostoso. Você ganhou nota 10 no curso? Por enquanto eu tô me dando bem ainda. É? Então, ó, o professor do Clóvis, se o senhor não deu 10 aí, pode dar 10 porque é gostoso. Tipicamente goiano, com piquizinho, franguinho. Tá aprovado, Clóvis, tá de parabéns. Nota 10 pro Clóvis com chicletinho goiano. Thank you.